Alô? Oi, o meu nome é Mike e eu vi no jornal um anúncio para ser um guarda noturno e eu fiquei interessado. Ah, sim, claro. É, você tem alguma experiência? Experiência? Sim, eu trabalhava como vigia em uma construção aqui perto e Isso é também. perfeito. Você pode começar hoje? Eu adoraria, mas é o primeiro aniversário do meu filho e eu realmente queria estar com ele. Aniversário? Eu amo aniversário. Qual que é o nome dele? Sim. Ah, não, legal, legal. É, agora sim, só entre nós dois, tá? Isso não vai ser um problema, porque o seu turno começa meia-noite e vai terminar às 6 da manhã. E você vai estar em casa logo pela manhã. E é só isso? Sim, é mamão com açúcar, cara. A única coisa que eu tenho que fazer é falar com o guarda diurno para poder te liberar. E logo depois eu ligo para poder render você na vigia do local. Certo, é perfeito. Mas o que eu tenho que saber antes de começar? Ah, sim, claro. Não se preocupe em relação a isso. Eu vou deixar o manual de instruções na sua sala, ok? Tudo que você precisa fazer é cuidar No do... restaurante para que não haja grandes barulhos no local e pegar a chave para que você possa trancar a porta de entrada. Parece ótimo e eu creio que eu tô interessado na vaga. Ah, sim, você vai adorar. Ah, uma coisa que eu tenho que te avisar é sobre as portas que são elétricas. Agora, se a luz acabar, por qualquer motivo que seja, as portas se abrem automaticamente, ok? O quê? O que eu estou dizendo é que as portas funcionam a energia, mas. Não se preocupa, pois tem um gerador no lugar. Mas presta atenção para que você não gaste toda a energia dele, senão as portas se abrem, ok? Mas caso isso aconteça, mantenha calma, fique seguro e lembre-se que o número mágico é 6 da manhã, que é quando o gerador volta a funcionar e você estará seguro. É, Mike, tá aí ainda? Sim, eu entendi. As portas do escritório vão abrir caso a energia acabe e eu estarei liberado quando chegar às 6 da manhã. Já entendi tudo. Aproveita e manda feliz aniversário pro seu pequeno por mim, tá bom? E lembre-se, não deixe nada entrar lá. Não deixe o quê? Não entendi. Alô? Alô? Que cara estranho. Só quero pegar o dinheiro quando acabar. Olá? Olá? Estão do meu lado, né? Alô? Alô, alô? Eu queria gravar uma mensagem para te ajudar a se acomodar em sua primeira noite, já que eu trabalhei nesse escritório antes de você. Na verdade, estou terminando minha última semana agora. Então, eu sei que pode ser um pouco estranho, mas estou aqui para dizer que não há por que se preocupar. Uou! Você vai se sair Eu bem. sabia. Então, vamos nos concentrar e fazer você passar pela primeira semana, ok? Vamos ver. Primeiro há uma saudação introdutória da empresa que devo ler. É uma coisa legal, sabe como é? Bem-vindo à pizzaria Fred Fazbear's, um lugar mágico para crianças e adultos, onde a fantasia e a diversão ganham vida. A Fazbear Entertainment não se responsabiliza por danos à propriedade ou pessoa.
Ao descobrir que ocorreu dano ou morte, um relatório da pessoa desaparecida será arquivado dentro de 90 dias, ou assim que a prioridade e as instalações forem completamente limpas e branqueadas e os tapetes substituídos e blá blá blá. Isso pode parecer medonho, eu sei, mas não há nada realmente com o que se preocupar. Aqui os personagens animatrônicos ficam um pouco peculiares à noite, mas eu não os culpo, sabe? Se eu fosse forçado a cantar essas mesmas canções idiotas por 20 anos e nunca tomasse banho, eu provavelmente ficaria um pouco irritado à noite também. Então lembre-se, esses personagens têm um lugar especial no coração das crianças e precisamos mostrar a eles um pouco de respeito, certo? Ok. Então fique atento, os personagens tendem a perambular um pouco. Eles são deixados em algum tipo de modo de roaming que os liberta à noite. Algo sobre os seus servidores travando se forem desligados por muito tempo. Acho que eles costumam ter permissão para andar durante o dia também. Mas então houve a mordida de 87. Sim. É incrível que o corpo humano possa viver sem um lóbulo frontal, sabe? Mas, hey, o primeiro dia deve ser moleza. Eu vou conversar com você amanhã. Verifique as câmeras e feche as portas apenas se for necessário. Economizar energia é muito importante. Tudo bem, boa noite. Energia? Ah, por que não avisaram antes? Por favor, tenha cuidado. Cuidado com o quê? Olá? Olá? Sem gastos de energia.
Eu podia jurar que eram três. Apareça. Saia de onde estiver. E saia rápido. Deus. Eu tenho que sair logo daqui. Tenho que achar a saída. Por que eu não virei guarda noturno da Disney mesmo? Ah, merda.
Tá quase acabando. Ah, qual é? Pra onde você foi? Te achei. Agora cadê a maldita galinha? Te achei. Aqui tá limpo. Ok, dá pra passar por... aqui. Ok, eu consigo. Eu consigo. Merda! Ah!
Isso. Isso. Não. Não! Por favor, não. Só alguns segundos. Eu sobrevivi essa noite. Thank you.